Boa noite. Se você chegou até aqui com a mente cheia, talvez o dia ainda esteja fazendo barulho por dentro. Talvez o corpo esteja cansado, mas a cabeça continue acordada. Talvez exista uma preocupação repetindo a mesma frase. Uma espera que pesa. Uma cobrança silenciosa. Uma sensação de que a vida está andando, mas você não sabe exatamente para onde. Por alguns minutos, você não precisa resolver nada. Não precisa encontrar uma saída. Não precisa entender tudo antes de dormir. A noite não pede explicações. A noite só pede um pouco de entrega. Então deixe o mundo ficar um pouco mais longe. Deixe o dia perder força. Deixe a respiração ocupar mais espaço do que os pensamentos. Esta é uma história sobre uma árvore jovem. Uma árvore pequena, nascida no meio de um bosque antigo. Ela queria crescer depressa. Queria alcançar a luz antes da hora. Queria ser vista. Queria entender por que algumas coisas demoravam tanto. Talvez exista uma parte sua que conheça esse sentimento. Uma parte cansada de esperar. Uma parte que olha para a própria vida e pensa que já deveria estar mais adiante. Uma parte que tenta descansar, mas continua comparando, calculando, antecipando. Mas esta história não precisa ser analisada. Ela só precisa ser escutada. Devagar, como se alguém estivesse contando perto de uma janela aberta, enquanto a noite entra baixa, calma, sem pressa. Antes de começar, acomode o corpo. Solte um pouco os ombros. Deixe a testa descansar. Deixe o maxilar mais leve. Não force nada. Só perceba que você está aqui. Inspire pelo nariz, devagar. Segure por um instante. E solte pela boca, como quem deixa cair uma pedra pequena que carregava no bolso. Mais uma vez. Inspire. Sinta o ar entrando e solte, sem pressa. Agora, deixe a respiração seguir sozinha. Você não precisa controlar. A noite sabe receber o que chega cansado. Havia, entre duas colinas baixas, um bosque antigo. De longe, parecia apenas uma mancha escura na paisagem, mas, por dentro, era um lugar cheio de pequenos sons. Folhas roçando umas nas outras, galhos estalando ao vento, água correndo escondida entre pedras, pássaros que apareciam ao amanhecer e sumiam antes que a tarde terminasse. Nesse bosque havia árvores muito velhas, um carvalho largo, de tronco escuro e casca funda, um pinheiro alto, tão reto que parecia apontar para uma coisa que ninguém via. Uma figueira antiga, de galhos baixos, longos e pacientes, quase encostando no chão. E muitas outras árvores, cada uma com seu jeito de ficar no mundo. Algumas eram bonitas, outras eram tortas. Algumas tinham marcas de tempestade. Outras tinham buracos onde pequenos animais dormiam. Nenhuma era perfeita, mas todas pareciam pertencer ao bosque. Perto de uma pedra coberta de musgo, entre folhas antigas e terra úmida, havia uma semente. Ninguém reparava nela. Não havia nada para ver. Ela estava escondida, escura, pequena, ainda sem forma. Mas ali dentro havia movimento, um movimento tão lento
que quase não parecia movimento. A semente não sabia o nome daquilo, só sentia uma pressão suave, uma vontade silenciosa de abrir caminho. Durante dias, talvez semanas, ela ficou debaixo da terra, recebendo chuva, recebendo frio, recebendo o calor discreto que vinha de cima. Até que, numa manhã clara, depois de uma chuva fina, a terra se abriu um pouco e dela saiu um broto. Era quase nada, um fio verde, frágil, tremendo no vento, mas era vida. O broto sentiu a luz pela primeira vez, não como nós sentimos. As árvores não têm olhos, mas há um jeito de sentir o sol que não depende dos olhos. Ela sentiu o calor encostar nela, sentiu a água escorrer pelo caule novo, sentiu o ar se mover ao redor. E naquele primeiro dia não quis nada além daquilo. Estar viva bastava. O bosque parecia imenso. Acima dela, as árvores antigas se abriam como tetos verdes. Os pássaros cruzavam os galhos. A luz passava em pedaços pelo alto e chegava ao chão como pequenas moedas douradas. Tudo era grande demais e bonito demais. A árvore jovem olhava para aquele mundo com assombro. O carvalho parecia ter nascido pronto. O pinheiro parecia nunca ter duvidado da própria altura. A figueira parecia conhecer a língua da terra. Ela, não. Ela era só um caule fino, 2 folhas novas, uma sombra quase invisível. Quando o vento vinha mais forte, ela se curvava inteira. Quando um animal passava perto, ela temia ser pisada. Quando chovia pesado, sentia que poderia desaparecer. Mesmo assim, no começo, havia alegria. Cada manhã era novidade. Cada gota de chuva era alimento. Cada pedaço de luz era uma visita. A árvore pequena crescia um pouco, muito pouco, mas crescia. Só que o tempo passou. E com o tempo, ela começou a olhar menos para a luz e mais para as outras árvores. Começou a perceber o tamanho do carvalho, a altura do pinheiro, a largura da figueira. Começou a notar que os pássaros escolhiam os galhos mais altos, que os animais descansavam nas sombras maiores, que as crianças da aldeia, quando entravam no bosque, corriam para se esconder atrás dos troncos antigos. Ninguém se escondia atrás dela. Ninguém descansava à sua sombra. Ninguém dizia: "Olhem como ela cresceu." A árvore jovem não sabia ainda, mas tinha começado a medir a própria vida, olhando para vidas que tinham muito mais tempo. E isso trouxe uma tristeza discreta. Não uma tristeza barulhenta, uma tristeza que ficava ali, no meio do caule, como uma umidade fria. Numa tarde de primavera, quando o sol estava baixo e o bosque cheirava folhas novas, ela falou com o carvalho. "Carvalho", disse ela, "quanto tempo demora para uma árvore crescer?" O carvalho ouviu. Ele era uma árvore que não respondia rápido. Tinha aprendido que respostas rápidas, muitas vezes, são só vento. Depois de um tempo, disse: "Demora." A árvore jovem esperou mais. "Só isso?" "Só isso que eu sei dizer sem mentir", respondeu o carvalho.
Ela ficou frustrada. Queria um número, uma estação, um sinal. Queria saber se estava atrasada ou no caminho. Mas o carvalho não parecia preocupado com o caminho. Ele apenas estava ali, enorme, quieto, antigo. No dia seguinte, ela perguntou ao pinheiro: Pinheiro, como você ficou tão alto? O pinheiro balançou muito pouco, lá em cima. Fiquei aqui, respondeu. A árvore jovem não entendeu. Ficou aqui fazendo o quê? Recebendo o que vinha. Só isso? Às vezes sol, às vezes chuva, às vezes vento, às vezes nada. A árvore jovem achou aquilo simples demais, quase irritante. Como assim, às vezes nada? Ela não queria nada, ela queria crescimento, queria prova, queria sentir que seus dias estavam servindo para alguma coisa. A primavera avançou, a terra ficou mais quente. Pequenas flores nasceram perto da pedra. Formigas subiam e desciam por caminhos que pareciam não terminar. Às vezes, uma borboleta pousava em alguma folha próxima e saía logo em seguida. A árvore jovem também mudou. Seu caule ficou um pouco mais firme. Suas folhas aumentaram. Um galhinho novo apareceu. Mas ela quase não via isso. O que via era o tanto que ainda faltava. Faltava altura, faltava sombra, faltava tronco, faltava tempo. E o que falta, quando olhado todos os dias, parece maior do que o que já existe. Ela começou a acordar com pressa, mesmo sem saber exatamente como uma árvore acorda. Quando a manhã clareava, ela pensava: hoje preciso crescer. Quando a chuva caía, pensava: tenho que aproveitar melhor. Quando o sol aparecia entre as copas, pensava: talvez eu não esteja recebendo luz suficiente. A vida do bosque continuava normal, mas dentro dela tudo ficou comparação. O carvalho virou lembrança de que ela era pequena. O pinheiro virou lembrança de que ela era baixa. A figueira virou lembrança de que ela ainda não tinha galhos longos, tronco largo, presença. E assim, sem perceber, a árvore jovem deixou de morar no próprio tempo. Passou a viver tentando chegar a outro. Uma tarde, crianças entraram no bosque. Vinham da aldeia que ficava depois da colina. Trouxeram risos, passos rápidos e uma cesta com frutas. Correram entre as árvores antigas. Tocaram a casca do carvalho. Sentaram perto da figueira. Uma delas tentou olhar para o alto do pinheiro e quase caiu para trás. A árvore jovem esperou que alguém se aproximasse. Uma menina veio em sua direção. Por um instante, a árvore ficou quieta, quase feliz. A menina se abaixou, pegou uma pedra branca ao lado de suas raízes pequenas, sorriu para a pedra e foi embora. A árvore jovem sentiu uma coisa que ainda não conhecia: a dor de estar perto e não ser vista, a dor de existir com esforço e ainda assim parecer quase nada. Naquela noite, o bosque ficou quieto cedo. A lua apareceu entre nuvens finas. A árvore jovem não dormia, se é que árvores dormem. Ficou escutando os sons baixos da terra
e, depois de muito silêncio, chamou a figueira. Figueira, estou ouvindo, respondeu a velha árvore. Existe algo errado comigo? A figueira deixou o vento passar por seus galhos antes de responder. Por que você pergunta? Porque eu cresço pouco, porque as outras são grandes, porque ninguém me nota, porque eu tento e continuo quase do mesmo tamanho. A figueira ficou em silêncio. Não era descaso, era cuidado. Algumas dores ficam piores quando alguém responde depressa demais. Então ela disse: Você está olhando só para o que aparece. A árvore jovem não gostou da frase. Mas uma árvore é o que aparece. A figueira soltou uma folha velha. Ela caiu devagar, girou no ar, tocou o chão sem som. Não, disse a figueira. Uma árvore também é o que segura. A árvore jovem ficou quieta. A figueira continuou. Antes de crescer para cima, uma árvore precisa aprender a descer. Descer para onde? Para a terra. Mas a terra é escura. É. Ninguém vê. Não. Então para que serve? A figueira respondeu com uma calma que parecia vir de muito longe. Serve para continuar de pé quando o alto fica pesado. A árvore jovem ouviu, mas não entendeu, não de verdade. Ela queria folhas, não profundidade. Queria galhos, não raízes. Queria luz, não terra escura. Mesmo assim, a frase ficou nela, como uma coisa pequena, guardada para depois. O verão chegou. As tardes ficaram longas. O ar subia quente do chão. As folhas das árvores antigas faziam sombra larga, e a sombra parecia um outro tipo de água. Os animais procuravam descanso. Os pássaros cantavam mais cedo e mais tarde. A vida estava cheia de movimento. A árvore jovem cresceu um pouco mais, mas a pressa cresceu junto. Cada pequena conquista durava pouco. Uma folha nova alegrava por alguns instantes. Logo depois, ela olhava para o carvalho e sentia que era pouco. Um galho novo parecia importante por uma manhã. Depois, diante do pinheiro, parecia quase ridículo. Era como beber água salgada. Quanto mais ela se comparava, mais sede tinha. O sol de verão também trouxe dias secos. A chuva demorou. A terra ficou dura na superfície. Algumas flores baixas murcharam. A árvore jovem sentiu sede pela primeira vez. Não uma sede desesperada, uma sede constante. Uma falta que a acompanhava desde cedo até o fim da tarde. Ela perguntou ao carvalho: E se a chuva não vier? O carvalho respondeu: Ela vem quando vem. Mas e até lá? Até lá, a gente alcança o que está mais fundo. A árvore jovem tentou alcançar. Sentiu suas raízes pequenas procurando umidade. E aquilo a incomodou. Era lento, era escuro, era difícil. Parecia trabalho sem beleza. Nessa época, ela começou a entender que crescer não era só se abrir para a luz. Era também lidar com a falta, com dias secos, com perguntas sem resposta,
com a vontade de apressar aquilo que não obedece à vontade. Mas entender um pouco não significa aceitar. Ela ainda queria que tudo fosse mais rápido. Ainda queria um sinal claro. Ainda queria acordar um dia e se descobrir maior. Então veio o outono. Ele chegou primeiro pela cor, uma folha amarela no alto do carvalho, depois outra, depois muitas. O verde do bosque começou a mudar de tom. A luz ficou mais baixa, as manhãs ficaram frias, o cheiro da terra ficou mais profundo. A árvore jovem observava tudo com desconfiança. As árvores antigas perdiam folhas e não pareciam assustadas. O carvalho deixava cair folhas grandes, douradas, que cobriam o chão aos poucos. A figueira perdia folhas sem se explicar. Até o pinheiro, que mudava menos, parecia mais silencioso. A árvore jovem achava aquilo errado. "Vocês não estão preocupadas?" perguntou. "Com o quê?" disse a figueira. "Com o que estão perdendo." A figueira respondeu: "Nem tudo que cai está sendo arrancado. Às vezes, só terminou seu tempo." A árvore jovem não queria ouvir aquilo. Suas folhas eram poucas. Cada uma parecia importante demais. Ela tentava segurá-las, como se uma árvore pudesse convencer o outono. Mas o outono não discute. Ele chega, toca, esfria, leva. Numa noite veio um vento mais forte. Não era tempestade, era apenas um vento comprido, desses que atravessam o bosque inteiro e parecem conhecer todas as árvores pelo nome. O vento passou pelo carvalho, passou pelo pinheiro, passou pela figueira e chegou à árvore jovem. Ela tentou resistir, sentiu suas folhas tremerem. Uma se soltou, depois outra, depois mais duas. Caíram no chão escuro, perto da pedra coberta de musgo. A árvore jovem sentiu como se estivesse voltando para trás, como se tudo que havia conseguido estivesse indo embora. Na manhã seguinte, olhou para si mesma e se achou menor, mais simples, quase nua. Não havia nada de dramático no bosque. As outras árvores seguiam em silêncio. O chão estava bonito, cheio de folhas, mas para ela, aquelas folhas eram perda. Naquela tarde, perguntou à figueira: "Como você aguenta ver suas folhas caírem?" A figueira respondeu: "Eu não tento transformar folha em raiz." A árvore jovem ficou confusa. A figueira continuou: "Cada parte tem sua hora. A folha recebe luz. A raiz segura no escuro. Quando a árvore confunde tudo, sofre mais do que precisa." A árvore jovem não respondeu, mas dessa vez não rejeitou a frase. Só ficou com ela. O outono foi afinando. Os pássaros cantavam menos. As crianças não voltavam mais ao bosque. O céu ficava cinza por mais tempo. As noites chegavam cedo. E a árvore jovem começou a sentir um medo novo. O medo de que aquela espera não tivesse fim. Sem folhas crescendo, sem brotos, sem sinais, ela se sentia suspensa, como se a vida tivesse parado no meio de uma frase. Então o inverno chegou. Veio baixo, frio, sem pressa. Na primeira manhã de geada, o bosque acordou branco. As pedras pareciam cobertas de farinha fina. Os galhos estavam imóveis.
O ar era tão frio que até os sons pareciam menores. A árvore jovem sentiu o frio atravessar seu caule. Seus galhos finos ficaram duros. Suas poucas folhas restantes caíram nos dias seguintes. O vento passava por ela sem encontrar quase nada. Ela se viu sem ornamento, sem sombra, sem cor. Apenas um pequeno tronco escuro, parado no meio de árvores muito maiores. Durante dias, nada aconteceu. Pelo menos, nada que ela pudesse ver. O céu ficava pálido. A terra parecia fechada. Os animais apareciam pouco. A água corria mais lenta entre as pedras. O bosque inteiro parecia prender a respiração. A árvore jovem tentou esperar bem. Tentou ser paciente. Tentou lembrar das palavras da figueira. Mas havia manhãs em que a paciência parecia só um nome bonito para cansaço. Certa madrugada, depois de uma noite longa de vento frio, ela chamou o carvalho. Carvalho, estou aqui. Por que nada acontece no inverno? O carvalho ficou quieto. Depois disse: Você tem certeza de que nada acontece? A árvore jovem respondeu quase sem força: Eu olho todos os dias. Nada nasce, nada cresce, nada muda. O carvalho respondeu: Você olha para cima. Você olha para cima. A frase ficou no ar. Depois desceu, devagar, como neve. A árvore jovem quis responder, mas não respondeu. Estava cansada demais. Cansada de perguntar, cansada de medir, cansada de esperar uma prova, cansada de querer ser maior, justamente quando mal conseguia suportar o frio. Naquela noite, ela parou. Não por sabedoria, não por escolha bonita. Parou porque não tinha mais força para brigar com a estação. Deixou de puxar a si mesma para cima. Deixou de procurar sinais nos galhos. Deixou de perguntar quando. Ficou. Só ficou. No frio, na terra, na noite. E foi nesse silêncio que sentiu, lá embaixo, muito abaixo do que podia mostrar, havia um movimento, pequeno, quase secreto. Suas raízes estavam crescendo. Não era bonito como uma folha nova, não brilhava, não chamava pássaros, não fazia sombra, mas era real. As raízes desciam pela terra escura, devagar, encontravam resistência, contornavam pedrinhas, procuravam umidade. Entravam por frestas estreitas, seguiam mesmo quando ninguém via. Não havia pressa nelas, nem tristeza, nem comparação. Uma raiz não pergunta se a raiz ao lado chegou primeiro, ela apenas procura fundo. A árvore jovem ficou escutando aquilo, e pela primeira vez o inverno não pareceu vazio. Continuava frio, continuava difícil, mas não era vazio. Havia vida ali embaixo. Uma vida sem espetáculo, uma vida que não precisava aparecer para existir. Ela se lembrou da figueira. Uma árvore também é o que segura. Durante os dias seguintes,
A árvore jovem passou a prestar atenção em outra direção. Não olhava tanto para o alto. Sentia a terra, sentia a umidade distante, sentia o próprio corpo se apoiando em algo que crescia escondido. Descobriu que o bosque tinha uma parte subterrânea, um bosque que ninguém via. Raízes antigas do carvalho atravessavam a terra como rios escuros. Raízes finas de árvores menores buscavam espaço com cuidado. A figueira tinha caminhos profundos e largos, cheios de curvas. Tudo se sustentava por baixo. O bosque visível era só uma parte da história. A outra estava no silêncio. A árvore jovem começou a entender por que o carvalho não respondia com pressa. Porque o pinheiro dizia apenas que ficou ali. Porque a figueira falava da terra como quem fala de uma velha amiga. Eles não eram fortes porque nunca tinham sentido frio. Eram fortes porque tinham ficado tempo suficiente para criar profundidade. Isso não apagou o inverno. O frio ainda vinha. O vento ainda doía. A espera ainda era longa. Mas havia alguma coisa diferente agora. Um pequeno descanso dentro da demora. Quando a ansiedade voltava, ela não tentava expulsá-la. Apenas descia a atenção para as raízes. Quando se sentia invisível, lembrava que o invisível também trabalhava. Quando pensava que nada mudava, sentia a terra se abrindo lentamente por baixo. Não era uma paz perfeita. Era só uma paz possível. E muitas vezes isso já é muito. Uma manhã, a neve pesou sobre um de seus galhos finos. O galho inclinou, quase partiu. A árvore jovem sentiu medo, mas em vez de olhar apenas para o galho, sentiu a raiz segurando o tronco. Havia uma firmeza nova ali, pequena, mas nova. Ela não pensou em vitória, não pensou em destino, não pensou em grandes lições. Apenas percebeu: estou mais presa à terra do que antes. E essa percepção foi suficiente para aquele dia. Não para a vida inteira, só para aquele dia. O inverno continuou, porque as estações não vão embora só porque a gente aprende alguma coisa. A vida, muitas vezes, demora mesmo depois da compreensão. A gente entende e ainda precisa atravessar. Mas a árvore jovem já não esperava do mesmo jeito. Antes, esperar era olhar para cima e sofrer com o que não vinha. Agora, esperar era sentir o que crescia por baixo. Antes, silêncio parecia abandono. Agora, silêncio também podia ser trabalho. Algumas noites ainda eram difíceis. O frio entrava, o vento passava. A lua ficava escondida atrás de nuvens pesadas. Nessas noites, a árvore jovem sentia vontade de ser grande imediatamente. Vontade de ter um tronco largo. Vontade de não se curvar. Mas as raízes respondiam sem palavras, devagar, mais fundo, só mais um pouco. E ela ficava, não porque era corajosa, não porque tinha certeza. Ficava porque aquela era a única coisa honesta a fazer. Ficar, respirar com a terra, atravessar a noite. Depois de muitas semanas, alguma coisa mudou no ar. Foi quase nada.
O frio ainda existia, mas já não mordia do mesmo jeito. A luz da manhã chegou um pouco mais cedo. A neve começou a derreter perto da pedra. A terra amoleceu em alguns pontos. Um pássaro voltou ao bosque. Pousou no carvalho. Não cantou, só ficou ali. Mesmo assim, sua presença dizia alguma coisa. O tempo estava virando. A árvore jovem sentiu vontade de se apressar, como antes. Quis abrir folhas logo, quis mostrar que tinha sobrevivido, quis recuperar tudo o que havia perdido. Mas agora conhecia um pouco melhor a própria pressa. Sabia que ela vinha vestida de necessidade, mas quase sempre trazia medo por baixo. Então esperou mais, não por fraqueza, por escuta. A água da neve derretida entrou na terra. As raízes beberam. A seiva começou a subir. Devagar, sem anúncio, como se a vida voltasse primeiro por dentro, antes de aparecer fora. Um dia surgiu um pequeno broto em um galho, depois outro, depois mais um, e a árvore jovem sentiu aquilo com uma alegria quieta. Não aquela alegria ansiosa que quer chamar alguém para confirmar. Uma alegria baixa, quase íntima. A alegria de reconhecer que algo voltou. A primavera chegou aos poucos, não como festa, como retorno. O chão perdeu o branco, as flores pequenas apareceram perto da pedra. O ar ganhou cheiro de terra molhada. Os pássaros começaram a ocupar os galhos outra vez. As árvores antigas se encheram de folhas novas. O carvalho abriu verde sobre seus galhos escuros. O pinheiro parecia mais vivo sob a luz. A figueira deixou nascer folhas pequenas, brilhantes, como se sorrisse sem mostrar os dentes. A árvore jovem também abriu suas folhas. Eram mais do que antes. Seu caule estava mais firme, seus galhos um pouco mais seguros. Ainda era pequena, ainda não fazia grande sombra, ainda não parecia importante para quem olhasse de longe. Mas ela sabia de uma coisa que antes não sabia. Tinha crescido durante o inverno. Cresceu quando parecia parada. Cresceu quando perdeu folhas. Cresceu quando ninguém passava pelo bosque. Cresceu quando o céu estava cinza. Cresceu onde ninguém podia ver. E agora esse crescimento aparecia de outro jeito, não em tamanho impressionante, mas em presença. O vento passava e ela balançava sem tanto medo. A chuva caía e ela bebia melhor. O sol vinha e ela não se esticava com desespero. Alguns dias depois, as crianças da aldeia voltaram. Vinham rindo, mas mais baixo do que no verão anterior. Talvez estivessem maiores. Talvez o bosque também pedisse outro tom. A menina da pedra branca vinha entre elas. Ela caminhou pela clareira. Passou pelo carvalho, olhou para a figueira, depois parou perto da árvore jovem. Dessa vez olhou para ela, chegou mais perto, tocou uma folha nova com cuidado e disse, quase sussurrando: "Você cresceu." A árvore jovem não sabia que precisava ouvir isso, mas ao ouvir não sentiu pressa. Não sentiu orgulho grande, sentiu apenas uma confirmação mansa, como quando a chuva encontra a terra certa. A menina sentou perto dela. Ainda não havia sombra suficiente para cobrir todo o corpo.
mas havia uma sombra pequena, delicada, nova. A menina ficou ali por alguns minutos, encostada na pedra, olhando para o bosque. E, pela primeira vez, alguém descansou perto da árvore jovem. Não era muito, mas era verdadeiro. A árvore entendeu que talvez não precisasse ser imensa para oferecer descanso. Talvez uma sombra pequena também tivesse seu lugar. Talvez uma presença discreta também pudesse aliviar uma tarde. Talvez crescer não fosse se tornar outra árvore. Talvez fosse se tornar, aos poucos, mais inteira na própria estação. Os anos ainda viriam, outras primaveras, outros verões secos, outonos que levariam folhas, invernos longos. Ela ainda sentiria medo, ainda teria dias de comparação, ainda olharia para o carvalho e pensaria que faltava muito. Mas agora havia uma lembrança guardada no fundo, a lembrança do inverno, a lembrança das raízes crescendo no escuro, a lembrança de que a vida não para só porque deixa de aparecer. E, a cada estação fria, quando o bosque ficava quieto, ela já não se sentia tão abandonada. Sabia que havia trabalho no silêncio. Sabia que havia água profunda. Sabia que algumas forças não fazem barulho. Com o tempo, seu tronco engrossou. Não de uma vez. Não de um jeito que alguém notasse todos os dias. Mas engrossou. Seus galhos se abriram. Sua sombra aumentou. Pássaros pequenos começaram a pousar nela. Depois outros. Um ninho apareceu numa primavera. Certa tarde de verão, 2 crianças descansaram sob seus galhos. O carvalho continuava maior. O pinheiro continuava mais alto. A figueira continuava mais larga e antiga. Mas aquilo já não machucava do mesmo jeito. A árvore jovem já não precisava diminuir os outros para aceitar o próprio tempo. Ela era ela, com sua pedra ao lado, com suas folhas novas, com suas perdas, com suas raízes invisíveis, com sua história. E, quando algum broto nascia perto dela, pequeno e assustado com a grandeza do bosque, a árvore se lembrava de sua própria pressa. Não dava conselhos longos. Árvores antigas sabem que explicação demais cansa. Apenas fazia sombra quando podia. Apenas ficava. Apenas mostrava, com sua presença, que era possível crescer devagar. Talvez agora essa história possa se aproximar um pouco da sua vida, sem precisar explicar tudo. Talvez você também esteja numa estação em que quase nada aparece. Talvez esteja esperando uma resposta, um trabalho, uma conversa, uma melhora, um recomeço, ou apenas uma manhã em que a vida pese menos. Talvez você esteja olhando para cima há muito tempo, para o resultado, para o reconhecimento, para a mudança visível, para aquilo que ainda não chegou. E talvez, por olhar tanto para o alto, você tenha esquecido de sentir o que está tentando criar raiz. Há dias em que a gente não floresce. Há dias em que apenas aguenta. Há dias em que só consegue atravessar a noite sem entender muito bem o que está fazendo. Isso também faz parte. Não é bonito como uma folha nova. Não chama a atenção, mas sustenta.
Algumas partes importantes da vida crescem desse jeito, quando você descansa mesmo sem ter resolvido tudo, quando aceita que está cansado, quando para de se cobrar uma resposta imediata, quando deixa cair uma folha que já não podia segurar, quando atravessa uma fase sem saber ainda o que ela vai virar. Não precisa transformar isso em frase de coragem. Não precisa chamar de lição. Não precisa encontrar sentido agora. Por esta noite, talvez baste imaginar que existe algo em você procurando profundidade, em silêncio, sem pressa, sem plateia. Uma parte que ainda está viva, mesmo quando a superfície parece parada. Uma parte que sabe contornar pedras. Uma parte que encontra água onde a mente não alcança. Então solte um pouco o alto, só por agora. Solte a necessidade de provar que está crescendo. Solte a comparação com árvores que viveram outros tempos, outras chuvas, outros solos. Você não precisa resolver a estação inteira nesta noite. Só precisa descansar dentro dela. Volte para o corpo. Sinta o peso das pernas, o peso dos braços, o rosto amolecendo, a respiração entrando e saindo. Lá fora, mesmo que não haja bosque, a noite está fazendo seu trabalho. As ruas baixam o tom, as janelas escurecem. O mundo aos poucos pede menos. Imagine a árvore agora, não no começo da história, mas depois de tudo, quieta no bosque, raízes firmes na terra escura, galhos repousando sob a lua, folhas mexendo quase nada. Ela não está tentando crescer, não nesta noite. Ela apenas permanece. E há uma paz nisso. Permaneça também, sem pressa, sem explicação, sem precisar estar pronto. Inspire devagar, solte devagar. Deixe o corpo pesar um pouco mais, como terra depois da chuva. Deixe os pensamentos caírem um a um, como folhas antigas. O que caiu hoje pode ficar no chão por enquanto. O que ainda não nasceu pode continuar guardado. O que precisa crescer talvez esteja crescendo de um jeito que você ainda não consegue ver. Não há nada para provar agora. Nada para alcançar antes do sono. Nada que precise ser decidido no escuro da noite. A árvore espera. A terra segura. O bosque respira. E você pode descansar. Algumas noites não trazem respostas. Trazem apenas um pouco de silêncio. E às vezes, um pouco de silêncio é exatamente o que a vida consegue oferecer sem mentir. Receba esse silêncio, sem fazer força. Se o sono vier, deixe que venha. Se demorar, não brigue com ele. Fique apenas mais macio por dentro, mais perto da respiração, mais longe das cobranças do dia. Inspire, solte. Inspire, solte. Nada em você precisa florescer esta noite. Nada em você precisa explicar a própria demora. Nada em você precisa chegar antes do tempo. Há uma árvore quieta no bosque.
Há uma raiz crescendo no escuro. Há uma noite inteira segurando o mundo por algumas horas. E há você, aqui, respirando. Por agora, isso basta, porque nem todo o crescimento aparece de imediato. Algumas partes importantes da vida crescem em silêncio. Se esta história te trouxe um pouco de paz, volte outra noite. Haverá sempre uma nova história esperando em silêncio. Agora descanse. O bosque está quieto. A árvore está quieta. E por enquanto, nada mais precisa acontecer.